bem-vindo, welcome, bem-vindo a Madeira, Ilha da Madeira, Parque Temático Madeira. Aqui você pode conhecer algumas coisinhas nesse parque temático aqui. Eu vou ver se você é pago ou se você pode entrar numa parte. A entrada é, tá falando que é aqui. A lixeirinha aqui, ó. Como vocês viram, tá ali. E a gente vai, olha aqui na entrada, no outono, então você se delicia aí no outono com essa entrada, com essas árvores aqui, essas folhinhas no chão, que é bem bonito. E aqui do lado, ó, tá ficando também pro inverno, já tá ficando coisado aqui. Mas é isso, vamos lá pra ver se eu consigo ver alguma coisa. Nossa, ali na frente tem uma outra toda vermelha, olha ali. Isso aqui no parque, a quantidade de árvorezinha, não é das milhões, mas árvorezinhas de outono. Aqui do lado também tem, ó. Lindo. Aqui a entrada. Tem a parte da bilheteria. Oh, que é aqueles cestinhos que eles descem lá. Isso aqui é um barco também. Eles colocam aqui. E aqui é a entrada. Bem da hora. Ó, pessoal. Aqui interna, externa. Aqui. É gratuito, tá? Então a parte externa aqui é gratuita. Você não precisa pagar para entrar aqui onde eu tô. Então você consegue entrar nessa parte aqui do jardim aqui de graça. Então eu vou fazer agora uma volta aqui, vou tentar fazer uns takes, que eu já não tenho tanto espaço aqui no meu telemóvel, mas vamos ver. E aí eu vou fazer os takes para vocês de algumas coisas bonitas que eu for achando. Próxima viagem 16h30. São 16h11, mas eu não vou fazer, não. Isso aí já é pago, acho. Aqui, ó, barcos telecomandados. Olha que legal. Você tem a historiazinha do peixe ali. Barquinhos telecomandados. Você põe a moeda ali. E aí você tem os alvos ali, ó. Os alvozinhos, os peixes. E o pessoal tá ali, nos barquinhos.
panqueca de massa. Ó, o parque aqui para criança também. Ali tá aquela as coisinhas de brincar. Cara, bem lindo mesmo. Ali tá uma das coisas do abacaxi gigante. Espero que vocês estejam gostando desse tour aí que eu tô fazendo. Que vai trabalhando, vai fazendo a imagem aí também dos lugares. É isso. Top. Olha o parque. E aqui o abacaxi. Eu acho que é abacaxi. Deixa eu ver ali. Ó, grandão aqui. E... barrete de orelhas ou barrete de camponês. E eu falando que é abacaxi, pelo amor de Deus. Isso aqui é um chapéu. Isso aqui é um chapéu, cara. Desculpa lá. Desculpa os madeirenses aí. Achei que isso era um abacaxi. Agora entendi. Desculpa a minha ignorância. Não fiquem chateados comigo. Foi isso que eu fui ler. Pra não falar qualquer besteira. Aqui já tá parado pra obras. Tinha tipo um barco aqui, ó. Acho que estão reformando a madeira ali. Tem aqui, ó. Mas ali é um formato de um barco, tá vendo? Mas não. Estão ajeitando, acho, pra alta temporada. Mas também é um playgroundzinho para as crianças. Eu já vou para aquele lado lá. Mas vou pegar essa pontezinha. Aqui já tem mais coisas. Vai ver. Que lindo, velho. Seguindo aqui essa ponte de madeira, estão cortando a grama, estão ajeitando, mas ó, olha que lindo, velho. Ó, que parque bem cuidado, cara. Vale muito a pena vir aqui de graça, tá? Pra você andar aqui de graça. Olha que baita atração. Nossa, que lindo, velho. Aqui tem as ervinhas, orégano, erva cidreira, canela, tomilho, aquele isopo. Olha o isopo aqui, ó. Esse isopo aqui parece, às vezes, na Bíblia, escrito. Arruda, erva caril, curry plant. Caraca, que maneiro. Artemisia, mil folhas. Ah, mil folhas, que linda. Artemisia, já falei. Hortelã ali. Macela. Só não sei se tá tudo plantado agora, mas que bonitinho. Como eu já disse, tem que ser trocado em 4, 5 ou até 7 anos, dependendo se recebe e é feito de trigo. E essa aqui está sendo feita de madeirinha por dentro. Ó. Não tocar nos objetos, tá? Thank you.
como é que era a cozinha. Fogãozinho a lenha. Os vasos ali estão à venda também. Cara, tá aquele cheiro tão bom de fogão a lenha aqui. Expliquei naquela outra, a senhora estava explicando todo o processo de fazer aqui, passa da semente, vai pra cá, depois faz o processo todo do engraçado, né? Até se tornar uma obra aí de artesanato legal, né? Feito por ela. Tá aqui a fotinha dela. Engraçado. Passando de geração em geração. Caixa de som do parque é uma pedra, então cuidado. Não quero pensar. Ó, aqui tem uma variedade também de flores deles aqui. Cara, olha que lindo, velho. Isso aqui é essa cor dessa planta. E eles chamam um nome específico, científico, vocês colocam aí nos comentários. Mas a senhora ali falou que conhece como foguetes. Que bonito, cara. Caraca, velho, essa planta me chamou muita atenção. Que coisa linda, velho.